Boa tarde, Reginaldo Pinho e telespectadores do programa Comando Popular. Eu estou aqui no 2º BPM de Caxias para falar a respeito de mais uma motocicleta que foi recuperada nesta terça-feira. Trata-se de uma YBR-125E de placa LVZ-0396. De acordo com informações, enquanto a guarnição realizava rondas ostensivas na cidade de Coelho Neto, foi avistado aí o Raimundo José de Oliveira, com atitude suspeita, pilotando esta moto. Após uma consulta na InfoSeg, foi constatado uma restrição com indicação de roubo. Mediante as informações, a guarnição deu voz de prisão a Raimundo, fazendo a apresentação do mesmo, juntamente com a motocicleta, na DP daquela cidade. É isso aí, Reginaldo. Esse é o trabalho incansável da PM aqui na cidade de Caxias, na recuperação de motocicletas e veículos. Janaína Oliveira, com imagens de Sérgio Franklin, para os estúdios da TV Guanaré.